Dizem que eu nasci com um dom para desenhar e eu sempre questionei isso, pois fazia trabalhos assim. Mas hoje, após muitas técnicas aprendidas, né, e muitos estudos também, consigo fazer trabalhos assim com o mesmo material. E posso te ajudar a fazer trabalhos assim também. Quer saber mais sobre? Clica no primeiro link na descrição para saber mais detalhes. Salve, salve família! Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal e bora fazer esse quadro crescer ainda mais participando através de um link que eu vou estar deixando aí abaixo. É só ler certinho que você vai saber como participar e como entrar nesse grupo, porque é através de lá que eu estarei fazendo quadros pro canal. E hoje estarei gravando o Avaliando de uma forma diferente. Eu fazia pelo Instagram, mas com as atualizações, essa parada de a hashtag lá ficou horrível para organizar. Ficou tudo bagunçado. Os últimos que eu fiz, eu tinha que ficar entrando na foto, vendo a data bonitinho, para poder falar. Porque tinha desenhos lá, tipo, de 2018. Então virou uma zona que só. E desta maneira, eu acho que vai ficar bem mais organizado. E eu aproveito para entrar no teu perfil da mesma maneira. Eu estarei dando uma distância aí, para a tela aparecer bonitinha aí para vocês. Ah, e detalhe, eu não vou fazer nada na sequência, tá bom? Porque senão vou ter que soltar uns 100 avaliandos aí para poder fazer outro quadro no canal. Então vamos lá, vou começar por esses chaves aqui. Ó, a importância de colocar na descrição da foto. Geral tava postando a foto e depois em outra mensagem postando o Instagram. Aí eu fui lá e deletei, porque é para aparecer dessa maneira para mim, para facilitar para mim. Quando eu clicar na sua foto vai aparecer o link abaixo aí, ó. Do mesmo jeitinho que está aparecendo aí. Primeiro, e já está muito bom, viu, maninho? Aproveite mais o degradê que você vai conseguir fazer com os da linha Eco, né? Você tem materiais muito bons. Você tem Eco Multicolor. Não sei se esses coloridos são da Eco Multicolor ou da Faber. Não tem como saber, né? Porque acho que é Faber. Deixa eu dar um zoom aqui. Ah, não. É aquele código que fica marcado. Uma dica para fundo, marcador ou lápis soft, eu não sei qual você usou, eu acho que você usou um soft aí, né? Mas toma cuidado, para vocês que têm super soft, é bom fazer fundos com lápis assim, né? Na pegada de super soft, vai derreter o seu material. Então, substitua por spray, por aerógrafo, por marcador. Hoje em dia, galera, o que tem de artista usando aerógrafo com tinta nanquim colorida e que não gasta nada, vocês não fazem ideia. Então, é um investimento, né? Um aerógrafo aí com 100 reais, você vai investir uns 120 com as tintas, né? Vai conseguir fazer trabalhos, fundos de trabalhos aí durante muito tempo, mais de anos aí. Pratique mais o seu degradê, tá, maninho? Você manja muitas coisas aqui. Dá pra perceber que o seu trabalho ficou bem blocado e bem riscado na questão de traços do personagem. Como lugares que deveria ter sombra, você fez risco. Então tome esse cuidado, tá? E também tome um cuidado na questão da tonalidade de pele. Às vezes, se você pega um personagem assim, dá uma tirada no contraste e na saturação, que aí melhora. Beleza? Vou entrar aqui no seu perfil rapidão. Otávio Araújo, pelo amor de Deus, não queira participar do Avaliando colocando o link do perfil do Instagram com o perfil bloqueado. Artista nem perfil bloqueado tem que ter, tá bom? Fica a dica. Top demais, hein, maninho? Ó. Caraca, nossa, você tem marcador. Não sei se você tem mais de um, né? Você desenha demais. Parabéns, viu? Ó o cantinho dele. Linda mesa. Nossa, eu gostei muito da sua mesa e do seu cantinho. Parabéns, viu? Otávio. Às vezes não vai dar pra me saber o nome de vocês, né? Por aqui. Mas te agradeço de coração, viu, Otávio? Ó, por exemplo, trabalhos assim, ó. Eu não vou nem entrar em perfil e nem comentar. Eu só estou mostrando para dar como exemplo, tá? Porque não tem nada que eu comentar aqui, porque tá muito bom, beleza? Então nem participem, galera, porque aqui não é um quadro de divulgação, e sim de avaliação, beleza? Ó, esse aqui também, ó. Eu não tenho nada que falar desses trabalhos. Próximo aqui é do Thiago Heleno. Muito top o seu trabalho, viu, maninho? O ponto mais forte aqui, eu acho que eu lembro de você, viu? Se eu não me engano, você foi um seguidor que falou a respeito sobre esboço à mão livre. E eu acho que foi a questão que mais me chamou a atenção aqui. Questão do esboço. Realismo para mão livre não combina. Deixa para fazer essas paradas com ilustração, anime ou alguma criação que você queira fazer. Deixa o realismo com técnicas. Não que mão livre não seja uma técnica, tá? Pelo amor de Deus. Mas não combina com realismo. Porque, ó, sua pintura está maravilhosa aqui, maninho.
Mas o seu esboço, não. Você aplicando técnicas no esboço, você vai voar. Beleza, maninho? Vou entrar aqui no teu perfil rapidão. Heleno, não tem tantos trabalhos, eu acho. 119. É, mais um perfil pessoal. Começou agora a publicar arte. Muito obrigado, viu, irmão? Parabéns. Próximo trabalho aqui é o da Thaís. Ela fez algum cantor, acho que de BTS. Eu acho, tá? Não acompanho, não pesquiso sobre. Dei uma pesquisada de leve para trabalhar em alguns personagens que eu quero trazer pro curso, mas eu não sei ao certo quem é esse. Como ela não deixou aqui o perfil do Instagram, não tem como eu clicar e saber quem é. Olhando aqui o seu trabalho, Thaís, eu percebo que você colocou um ponto que uma pele asiática tem, que às vezes o exagerado acaba atrapalhando um pouco, que foi esse amarelado. Eu não sei como que foi a foto de referência, né, que você acabou usando aqui, mas toda vez que vocês fizerem uma pele assim, trabalhem com os médios tons de uma forma bem suave, apliquem uma parte clara da pele, né, um rosa claro ou um areia, e depois aos poucos você vai amarelando. Não use o amarelo como base, mas deixe isso para fazer por cima. Alguns pontos de sombra aqui estão bem estourados, então tem que tomar cuidado com isso também. E o cabelo, eu não sei se você usou o preto mesmo ou lápis graduado, porque tá meio cinza os fios da sobrancelha dele e do cabelo em si. Então tem que tomar esse cuidado. Vi que você usou um boleador ali. Esse é o motivo que eu não gosto desse material. Eu prefiro muito mais trabalhar totalmente livre ali dentro do cabelo e depois pegar um estilete de precisão e usar como boleador. Então tem várias técnicas aqui a serem exploradas. Parabéns, viu, Thaís? Sei muito bem o desafio que foi esse trabalho aqui. E o próximo e último vai ser da Lari Rangel. Acho que eu fiz de alguns participantes masculinos e alguns femininos. Então, mulheres, participem. Sei que eu passei batido por um monte aqui, mas o intuito é avaliando e foi os desenhos que me chamou mais atenção para estar falando. Eu sempre escolho um trabalho, galera, que tenha algo de interessante para mim estar ensinando através de palavras, explicando através de palavras, entendeu? Então, não é só porque, ah, Thiago, mas eu vi um desenho ali que tá algumas partes tortas e a pintura tá mais ou menos. Às vezes vai acontecer isso, mas não vai ser um desenho interessante para mim estar trazendo aqui e explicando coisas em cima dele, entendeu? Então avaliando tem tudo isso. Para você participar, você tem que já sacar tudo isso, beleza? Então o seu trabalho aqui, Lari Rangel, me chamou a atenção pelo fato que você fez, eu não sei agora, posso falar besteira, então vou ter que pegar um aqui para não falar besteira. Toda vez que eu quero saber se o desenho de alguém foi feito em uma 3 ou uma 4, eu pego o lápis mesmo, né, um lápis inteiro, pego uma folha A4 e coloco da mesma maneira que a pessoa tirou a foto para ver se vai ficar muito grande ou muito pequena a folha. Aqui tá parecendo que você fez em uma 3. Então o que eu ia falar eu já descarto um pouco. Que eu ia falar, tomem cuidado, galera, quando vocês forem desenhar algum personagem que vai exigir de muito espaço na folha em uma folha A4. Eu ia pegar o seu desenho para pontuar isso, porque quanto menor o seu desenho, mais trabalho ele vai te dar. Sei que às vezes parece que quanto maior é mais trabalho, você vai ter mais gasto de lápis. Vai ter que tomar um pouco de cuidado em alguns pontos ali também, mas vai ficar mais fácil de você trabalhar. Então, isso que eu ia falar do seu trabalho aqui, tá, Lari? Eu acho que você deve ter usado uma 3, mas mesmo assim, tome esse cuidado porque essa parte do ombro dela não ficou parecendo um braço, ficou parecendo tipo uma montanha. Então, tome esse cuidado. Parece que é uma paisagem atrás da menina, entendeu? Não sei se é, pode até acontecer de ser, né? Mas como você não fez o fundo aí na parte branca, então eu acho que deve ser o braço dela. Do outro lado, eu acho que você fez bem aqui no cantinho. Eu aumentaria aí a cabeça dela, faria até numa 4. Mas se fosse para fazer numa 3, eu aumentaria o tamanho do desenho para os cabelos finalizarem e eu não precisar fazer braços. A questão da pele tem que tomar um pouco de cuidado. A minha aula gratuita do Mário aqui no YouTube pode te ajudar muito nessa questão de pele. Lá eu passo
muitos macetes, detalhes do rosto, como ruga, traço, lá você também consegue. O cabelo, se você seguir a dica do bigode do Mário, você vai conseguir fazer cabelos também. Então aquele trabalho lá, às vezes as pessoas olham e falam, nossa, Mário, o que eu vou aprender com isso? Muita coisa, porque lá dentro eu passei muita coisa que vocês nem imaginam. Todo o trabalho meu do curso, eu faço isso. Às vezes eu pego, vai, um que eu acabei de editar e tô renderizando aqui pra subir pro curso, que é o vovozinho lá do Up, filme Up da Disney. Ali dentro eu ensinei cabelo grisalho, olho azul, óculos, paletó aveludado, gravata, rugas, sardas, detalhes de expressão, um monte de coisa envolvido só naquele trabalho. Então, tome cuidado com esses pontos, tá, Lai? E quando você pegar personagens assim, que tem alguns detalhes a mais na roupa, cuidado em dobro. Deixa eu entrar aqui no seu perfil. Bom, eu achei que você era uma menina, né? Mas eu acho que você é um menino. Lari Rangel. Eu fui pelo nome, tá bom? Então me perdoem por conta disso. Você tem poucos trabalhos, mas está no caminho certo, viu? Então só se atente a esses detalhes que eu passei, você e outras pessoas que estão aqui assistindo também. Ó, por exemplo, esse menininho aqui, ó. Eu sei que vocês estão vendo só o esboço. Nem sei se tá dando pra observar aí bonitinho pra vocês. Vou até pegar o indígena aqui também pra exemplificar. Mas, ó, o que eu faço, galera? Eu priorizo eles no centro. E se tiver que cortar alguma parte, ó, o menininho eu não quis cortar os dedos. Então eu fiz ele de um tamanho legal. Cortou o braço? Ok. Mas não cortou a mão. E ó, Ruby de uma maneira legal. O tamanho da cabeça é um tamanho legal para se trabalhar. Conforme você vai pegando a prática, você vai meio que memorizar o tamanho legal que você consegue trabalhar de uma maneira mais detalhada, ó. O indígena é a mesma coisa. O tamanho da cabeça dele, ó. Eu sempre falo de 4 a 5 dedos, né? Do queixo pro final da folha. E evitar cortar aqui, deixar pelo menos meio dedo. Quando você pegar um personagem pra deixar tudo certinho ali na folha A4. Dentro do curso a gente ensina, a gente mostra, tudo bonitinho. Então eu passei aqui por cima essa questão de colocar o trabalho de uma maneira bem centralizada na folha para ficar de uma forma atraente e você não acabar tendo dificuldade em desenhá-lo. Muito obrigado de coração aí a todos que participaram. Você que não participou desse, não se preocupe, eu vou gravar outros, mas mesmo assim, se você entrou no grupo e postou desde lá de trás, reposte um outro trabalho seu. Possa ser que um outro eu pego e coloco aqui no próximo avaliando, porque eu procuro esses detalhes para estar exemplificando coisas aqui para vocês, fechou? Então é isso, família. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e eu espero que vocês tenham gostado.